dúvidas e polêmica. O projeto de lei da outorga onerosa, protocolado pelo Executivo na Câmara, está gerando questionamento do Conselho Municipal das Cidades. Quem explica é a repórter Luciane Miyazaki. O assunto é complicado e polêmico. Outorga onerosa. Na prática, seria compartilhar os ônus e os bônus da urbanização, o que já é previsto pelo Estatuto das Cidades desde 2001. Atualmente, há um limite de construção de acordo com o tamanho do terreno e seguindo um coeficiente de aproveitamento, que varia de região para região. Num exemplo prático, numa área com 1.000 metros quadrados e coeficiente de 2,5, a construção pode ter até 2.500 metros quadrados. Pelo projeto, haveria possibilidade de ir além desse limite, desde que pagando uma contrapartida. O dinheiro iria para um fundo municipal de desenvolvimento urbano e seria usado em reserva e regularização fundiária, programas e projetos habitacionais de interesse social, ordenamento e direcionamento da expansão urbana, implantação de equipamentos urbanos e comunitários. A outorga onerosa seria aplicada apenas em regiões não saturadas e com infraestrutura suficiente. O projeto de lei foi protocolado na Câmara de Vereadores, mas antes de ser votado, precisa passar pelas comissões e também deve ser encaminhado para parecer do Conselho Municipal das Cidades, que não recebeu oficialmente o texto, mas já tem algumas dúvidas. Qual é o estoque de potencial construtivo? Não está aqui descrito quais os critérios de aquisição. Como é que eu vou comprar? Qual o tempo que eu tenho que comprar? Qual o tempo que eu tenho que construir? Qual o meu limite? O estoque de potencial adicional construtivo, ele vai existir em Londrina somente em alguns casos, que são as operações urbanas consorciadas. Então, não vai ser para todo lugar da outorga onerosa que ele vai existir. Mas onde ele existir, a gente tenta buscar mecanismos para que não seja concentrado na mão de poucos e negociado de forma paralela. Ainda numa análise preliminar, o presidente do CMC disse que falta explicar melhor como foi feita a tabela de descontos. Como chegaram naqueles valores, certo? Quais os critérios aplicados? Então, isso também nós não estamos sabendo ainda. A tabela de descontos, ela foi desenvolvida pela Secretaria de Fazenda. Tá? Então, eles desenvolveram algumas fórmulas para a gente, algumas tabelas, fizeram algumas simulações, né? E nós optamos por essa proposta que ainda vai ser discutida na Câmara. Né? Esse é o terceiro projeto de outorga onerosa em discussão na Câmara. Outros dois já tinham sido apresentados por vereadores, mas por se tratar de arrecadação, obrigatoriamente, o projeto tinha que vir do Executivo. Esse foi feito usando como base o projeto anterior, mas com contribuições do IPU. Após uma audiência pública, foram feitas ainda algumas alterações. No entanto, a diretora de Planejamento Urbano lembra que a outorga onerosa está diretamente ligada ao projeto de uso e ocupação do solo, que ainda precisa ser aprovado pelo Legislativo. O projeto de lei da outorga onerosa, ele regulamenta a aplicação desse instrumento, mas é necessário o projeto de lei que vai definir onde na cidade ele vai poder ser aplicado. Esse é a lei de uso e ocupação do solo.